Bom dia, meus amores, tudo bem? Espero muitíssimo que sim. Gente, hoje amanheceu esse dia lindo, esse sol maravilhoso, esse dia radiante, maravilhoso. E hoje eu vou estar cuidando das minhas hortaliças. Vou dar um jeitinho aqui na minha horta que está um pouquinho largada. E eu não posso deixar, porque eu sou apaixonada por plantas, gente. A maioria das coisas são plantadas no vaso. Eu quero que vocês acompanhem esse processo comigo, tá? E você que não é inscrito, não perde mais tempo. Se inscreve no canal, deixa teu joinha. Eu vou ficar feliz em ter você aqui comigo, tá? Ativa o sininho para você estar recebendo as notificações dos vídeos que estão vindo ainda, para você não ficar por fora de nenhum conteúdo, tá bom? Gente, e lembrando que eu vou deixar um link do vídeo Tu pela Minha Casa, que eu fiz algumas coisas aqui na horta e eu quero que vocês acompanhem. Eu vou deixar na descrição desse vídeo para vocês estar conferindo, tá? Então vamos pro vídeo. Gente, aqui eu já dei uma podada aqui na minha acerola, que ela estava muito, muito, muito grande, assim, as galhas para o chão, né? E eu acho que não tinha como dar frutos. Aí eu acho que assim vai ficar um pouquinho melhor. Então eu dei essa podada para ver se elas vêm com mais vigor. Gente, já entrando aqui, eu já tenho esse pé de tomate, ele tá todo florido, ó, para colocar frutos todo, olha. Como ele é plantado aqui no chão, gente, então ele tá muito bonito. Olha, cresceu muito e tem bastante frutos. Olha que lindo. Olha como que tem. Deixa eu ver se dá pra focar direito. Mas tem muito fruto, tá vendo? Ó, aqui tem um cacho, aqui tem outro. Aqui tem outro. Isso é um pé só, tá, gente? É como ele foi plantado no chão, porque eu tenho um pedacinho aqui que eu fiz, que deu pra plantar ele no chão, tá vendo? Tem esse pé de tomate. Aí aqui eu tenho esse aqui que é pra colocar em carne. Gente, esqueci o nome dele. Como se fosse açafrão. Aí tenho aqui o cidreira. É bom, né? A gente tem em casa. Pra gente fazer um chazinho. É muito bom. Aí aqui, gente, eu tenho a cebolinha. Como eu falei pra vocês, não tá cuidado. Por isso que eles não tão bonitos, tá vendo? Aí aqui eu tenho essa planta, que não é hortaliça. Aqui eu tinha coentro, mas eu fui comendo e só resta esse pouquinho aqui. Aqui eu tenho mais cebolinha. Gente, aqui eu tenho esse coentro grande, que ele eu vou deixar, mas tá ficando feio, tá vendo? Não sei o que eu faço, mas eu vou tentar deixar ele fazer semente, porque esse coentro aqui, ele foi a minha mãe que mandou semente lá da Paraíba. Ele é diferente dos outros que eu planto aqui do Rio, porque a semente dele é muito, muito boa, muito boa. Eu planto a semente com 5 dias no máximo já tá brotando, gente. É maravilhoso. Aí eu tô deixando, tô tentando deixar, tá vendo? É, olha como já tá grande, ó. Já tá mudando a folhinha, tá vendo? Eu tô tentando, não comi dele, não usei ele no, na comida, pra poder fazer a semente. Aí aqui eu tenho aquelas canas ali que já estão brotando, ó, pra gente levar para Friburgo. Gente, isso aqui foram sementes que eu semeei de maracujá, do próprio maracujá que tem lá em Friburgo, né? Quem me acompanha já sabe. Então, olha, eu trouxe o maracujá e botei para secar as sementes e coloquei aqui. E olha quantas mudas. Bastante, né? Aí eu vou deixar crescer mais para mim tá mudando e levando um pouco também para lá. Gente, aqui eu tenho mais cidreira. Aqui eu tenho outro pé de tomate. Gente, esse tomate já é diferente porque ele é plantado no vaso, então não tem como ele sair quanto o outro, mas já tem frutos também, ó. Olha que lindo e grande, tá? E tão saudáveis todos eles. Aqui também, ó, eu tenho outro. Também já tem frutos. Todos têm frutos, gente. Ó, outro aqui. Olha quantos que vem. Olha, é muito bom plantar pra gente colher, né, gente? Olha aqui. Essas também já estão grandinhas. E olha essas, que lindas. Tá vendo, gente? Todas saudáveis, nenhuma doente, ó. Porque eu cuido muito.
Aí eu coloco aqui, ó, casca de ovo, eu vou juntando, sabe? E pó de café. Eu junto e boto pra secar no sol. E essas folhinhas aqui eu vou tirando, gente, ó. Tá vendo? Essas doentes assim, eu vou tirando todas. Então, eu boto em tudo, tá vendo? Ó. Aqui eu tenho o hortelã. Eu vou ter que mudar. Gente, aqui eu vou mudando. Eu tiro aqui, corto e já mudo. E em uma semana tá coisa mais linda. Vou mudando, fica muito bacana. Aí aqui eu tenho essa malva, né? Isso aqui eu tempero carne, gente. Frango, fica uma delícia. Faço chá também pra quem tá com... Comeu alguma coisa e não fez muito bem. Então isso aqui é um santo remédio também. Eu tenho esse coentro aqui que chama-se coentro de peixe. Ele é mais forte do que aquele outro, mas, gente, é o mesmo cheiro, mas é muito, muito, muito bacana. E esse aqui pega facinho, ele não morre, é muito difícil morrer. Porque, assim, onde ele vai... Ó, tá vendo essa galha dele? Onde ele vai pegando no chão e vai brotando novamente. Então, gente, não tem muita coisa, porque, como eu falei pra vocês, deixei um pouquinho de mão, né? Mas eu vou dar uma organizada agora. Gente, aqui também tem esse pezinho de pimenta, que também tem que ser cuidado. Ele tá tentando brotar, tá vendo? Ó, tem algumas que já botou, mas secou a semente, ó. A pimenta, ó. Tá vendo? Então tem que ser cuidado, tem que adubar pra poder ele sair, né? E eu tenho, gente, esse adubo aqui, ó. Isso aqui eu vou na roça e pego. Isso aqui é esterco de boi, né? Tá vendo? É o melhor adubo pra mim. É esse, gente. Tá vendo? Então, aqui é um pouquinho das minhas hortaliças. Eu quero plantar também pimentão, outras coisas. Eu tinha cebola de cabeça também, gente, que eu plantava aqui nesse lugar. Mas aí, com essa gravidez, eu tô um pouco sem energia. E hoje eu vou dar uma organizada aqui. E pra poder botar uns estercos, né? Um adubo nas plantas, pra ver se elas vêm com mais vigor. Gente, tá vendo? Como é no vaso, a terra fica um pouquinho dura. Então, você tem que ir, ó, fofando ela pra poder dar uns frutos bonitos, tá vendo? Ó, como eu falei pra vocês, tá vendo? Aqui, ó, casca de ovo. Aí aqui também tem, gente, pó de café, tá? É muito bom os dois. Você pode... É porque aqui eu não pisei a casca do ovo, mas você pode pisar junto com... Bota a casca do ovo pra secar junto com o pó do café. Aquele pó de café usado que você fez o café e você vai jogar fora. Então não jogue fora. É um ótimo adubo, sabe? Para as hortaliças, plantinhas. Então, gente, é bom sempre fazer isso aqui, ó. Olha esse aqui como tá duro, ó. Tá vendo? Como é no vaso, aí a gente tem que ir afofando a terra para poder os frutos virem mais saudáveis. E você que não tem espaço aí na sua casa... Eu tenho espaço aqui, né, gente? Porque o meu quintal é enorme, mas é todo concretado. Então, é mesmo que não ter. Aí tudo eu planto em vasos, tá vendo? E você tá vendo que dá? Você que gosta e não tem espaço, ó. Tá aí a dica. Você consegue plantar em vasos, tá? E você vai comer um fruto mais saudável, né? Lá em Friburgo a gente tem outras coisas, porque lá tem mais espaço na terra mesmo. Mas aqui, mesmo assim, eu ainda planto, gente. Tá vendo? Ó. Mas daqui uma semana, tá bem bacana elas. Gente, aqui eu encerro com essa colheita, que eu vou colher isso aqui agora, tá? Vale muito a pena plantar coisas boas pra gente estar colhendo frutos bons e saudáveis, né? Isso vale pra nossa vida toda, com tudo.
Ah, que Deus possa abençoar grandiosamente a vida de cada um de vocês. Que tudo venha dar certo na vida de vocês, tá bom? Vamos semear amor, compreensão e muito, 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 muitas coisas boas ao próximo. Tá bom, gente? Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.